Aqui fala o guarda Belo. Olá, chefe. Eu aposto que o senhor já leu o jornal de hoje. Hã? Ainda não leu o jornal? Sim, senhor. Às suas ordens. Oba! Eu vou ser o novo chefe de polícia da cidade de Nova York. Parabéns, Guarda Belo! Não agradeça, Guarda Belo. Sabe que se não fosse por nós, não teria criminosos para perseguir e nunca seria promovido. Ao receber o seu primeiro salário, acertaremos as contas. Bom, o chefe não me ofereceu exatamente o cargo. Pediu que eu fosse ao distrito porque ia fazer um anúncio importante. Mas o que mais pode ser? Que alívio. Eu nunca mais vou ter que aguentar nenhum de vocês. Querida, sou eu! Já pode comprar o iate que você queria, e a TV de tela plana, e o casaco que você tanto queria. Quem diria que o nosso velho amigo Guarda Belo se tornaria chefe de polícia? Temos que fazer uma grande